A Pri grudou na perna? A minha grudou na perna da Pri. Ô, dinheiro. Sai, sai. Tem medo de morder meu pé. Ah, morder. Ui, doeu só em mim, velho. Vem, Pri, larga a mão do seu velho. Vem. Vai lá, pega o bichinho. Não dá pra pegar. Ixi, onde foi cair o negócio? Nossa. Vem. Ai, tá sem... Vamos pegar tudo. Vem, Mili. Vem, Vinha. Vem aqui. Vem, Vinha. Olha que abusado. Oi. Vai fazer a frente pegar a raiva da Mili, agora ela estiver grande.